Oi, eu sou Irene Abramovich, eu sou a presidente do Cremesp. Hoje eu estou aqui para apresentar para vocês o Papo Medicina, que é uma ação da atual gestão do Cremesp em defesa do ato médico, que é o que a gente vem fazendo há algum tempo e em várias atividades. Nossa defesa do ato médico é uma defesa da sociedade, é uma defesa de quem tem competência para executar aqueles determinados atos. A gente defende que quem executa o ato é quem está gabaritado, quem está qualificado e preparado para tal, e não outras profissões que não têm essa competência. Hoje nós vamos ouvir o Dr. Érico de Santos. Dr. Érico, além de dermatologista, ele é delegado do CREMESP e ele vai falar sobre o projeto de lei que é extremamente importante, que é sobre a notificação compulsória dos efeitos adversos dessas cirurgias, eu vou colocar entre aspas, mal feitas, feitas por profissionais não habilitados. Isso é extremamente importante, isso é um projeto de lei do Congresso Nacional e que é extremamente importante que todos nós conheçamos e nos manifestemos a favor dela. Olá, sejam bem-vindos ao primeiro episódio do Papo Medicina. Eu sou Priscila Guiar, jornalista e criadora da página Estética de Risco. E ao meu lado, eu tenho o prazer em receber o Dr. Érico de Sant, médico dermatologista, membro da Sociedade Brasileira de Dermatologia e também delegado do Cremesp. Muito bem-vindo, doutora Érica. Obrigado pelo convite. Hoje a gente vai conversar sobre um projeto de lei que prevê a notificação compulsória de complicações após procedimentos estéticos. A gente sabe que o número é cada vez maior no mundo e aqui também no Brasil, mas é muito difícil acompanhar esses dados. Enquanto crescem os números de procedimentos, as notificações ainda são baixas. E é sobre isso que o doutor Érico vai conversar com a gente. Doutor Érico, eu gostaria que o senhor desse um panorama geral de como estão esses procedimentos aqui no Brasil. Segundo a, a, o, o dado mais confiável que nós temos é da Sociedade Internacional de Cirurgia Plástica e Estética, a ISAPS, né? é, em 2021, que é o último ano que, que tem, as, que a, que tem essa, essa estatística, foram realizados mais de 12 milhões de procedimentos cirúrgicos estéticos e 17 milhões e meio de procedimentos, cirúrgicos, é, procedimentos estéticos não cirúrgicos. Somando isso, dá mais de 30 milhões no mundo de procedimentos estéticos, como um todo. No Brasil, é, foram realizados, em 2021 também, 2 milhões e 700 mil procedimentos estéticos. Se compararmos ao ano passado, 2020, no Brasil houve um aumento de 41% de procedimentos estéticos realizados, segundo as APs. Doutor. E sobre esse projeto de lei, qual a importância da aprovação dele? O projeto de lei ele visa que seja notificado é, compulsoriamente, obrigatoriamente, todos os casos de complicações que necessitarem de atendimento médico. Então, qualquer caso de procedimento estético que necessitou de um atendimento médico, seja ele feito por um médico ou por um não médico, em alguns casos. É, o médico que atendeu e vai levar, vai seguir, vai acompanhar essa essa complicação esse paciente, ele deve notificar é, a um órgão responsável que ainda não foi definido pela Comissão Nacional de Justiça, onde está hoje o projeto, né? O projeto de lei ele passou só voltando um pouco, contando um pouco da história dele, ele ele foi, ele entrou em audiência pública pela Comissão de Seguridade Social e Família. Foi aprovado nessa audiência pública, onde tinham representantes do Parlamento, da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, da Sociedade Brasileira de Dermatologia, da, do Centro de Estudo Cochrane, que é um dos principais é, bibliotecas de estudos e, e, e fonte de dados do mundo. E no Brasil nós temos uma ligada à Unifesp e representantes do Conselho Federal de Medicina. Foi aprovado por unanimidade. A relatora da Comissão de Seguridade Social e Família também aprovou, e na comissão já foi aprovado e aí ele segue para a Comissão Nacional de Constituição e Justiça. Como o senhor enxerga o papel dessa notificação compulsória? Hoje a gente sabe que o número de procedimentos é cada dia maior, mas a gente não consegue identificar, saber que eles estão acontecendo oficialmente. É, um exemplo, eu acho que que mostra muito isso que você falou, Priscila, é assim, eu fiz um levantamento de quatro anos, dos últimos quatro anos de artigos publicados é, de complicações em procedimentos estéticos. E aí entrou tudo, entrou desde cirurgia, desde uma, desde cirurgias plásticas, mamoplastia, até complicações em tatuagens, por exemplo. Nós temos é, publicado 3.850 artigos em quatro anos. Se a gente arredondar isso para 4 mil, é, nós vamos ter mil artigos por ano. Se em 2021 no mundo foram realizados 30, mais de 30 milhões de procedimentos estéticos, só médicos, é, é, a subnotificação é evidente. Né? É, num mil, mil casos de complicação, isso não, não existe. Não, não é compatível com, a, com o que a gente vê no consultório, quem trabalha com, com complicação. Os médicos que acompanham as complicações é muito maior do que isso. Isso em conversas com colegas que seguem complicações, que estudam esse assunto. É, as complicações aumentam e muito, né? assim como os procedimentos aumentam é, e são realizados hoje por médicos e por não médicos, em shopping, em, é, em salões e. e é, e, então, assim, existe o um aumento está na, está na nossa vista. O aumento de complicação também está na nossa vista. Só que pelo sigilo médico você não pode é, fazer uma notificação sem uma lei que ampare o médico. Né? O, o, o confessionário do consultório ele, ele, ele termina ali. Né? Então, com a lei a notificação e o conhecimento do que realmente está acontecendo, de, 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 de o que está levando a essa complicação, quais são as causas da, da complicação, isso vai ser fundamental para se montar um banco de dados e poder fazer prevenções baseadas em evidências. Então hoje as estatísticas que a gente tem são dessas pesquisas realizadas e também algumas pessoas que realizam denúncias, né, nos conselhos das profissões. Exatamente, né, é, os caminhos hoje que nós temos e, e, e que também são sigilosos. Né? O, a sindicância, os processos éticos profissionais, no caso da, da, dos médicos, eles, eles correm esse sigilo. É, o Ministério Público também são sigilosos. Então, nós não temos como pesquisar é, os dados de uma maneira fácil. Eu, eu te dou um exemplo: na minha, na minha tese de doutorado, é, eu fiz um levantamento das causas de morte de lipoaspiração no Brasil entre 1987, quando foi relatada a primeira morte por lipoaspiração, até 2015. E assim, foi um trabalho é, que, se eu, não tivesse, se eu não tivesse tido as notícias publicadas na imprensa, então eu fiz um levantamento com várias palavras-chave na imprensa, em vários órgãos de imprensa, e consegui as notícias. Fui separando os nomes de quem eram noticiados, depois eu fui. É, viajando o país ligando e para conseguir a certidão de óbito para tentar chegar nas causas de, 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 de óbito. E assim, é, nós não conseguimos chegar porque de porque 100%, apenas 7% das certidões de óbitos, de óbito é, ajudaram numa conclusão de morte. 93% não ajudaram na, na, na conclusão. e outros estudos, tem um estudo americano de 2000, então ele dá, né, voltando à lipoaspiração, ele dá como causa de morte mais frequente o tromboembolismo. Um alemão fez um estudo, Lenhardt, em 2008, ele dá como primeira complicação a infecção. No estudo de 2000, a infecção aparece com 5% de causa de morte em lipoaspiração. No estudo de 2008, ela aparece com 65%. Ou seja, nós estamos perdidos, nós não sabemos o que causa as complicações. Né? E, e se não tivermos uma lei de notificação em todo o território nacional, isso vai proporcionar ao Brasil e ao mundo é, conhecer é, aquilo que está causando, que eu costumo dizer que são, são três fatores básicos que a gente pode pensar. O produto ou a tecnologia que está sendo usada. Te, já teve casos de produtos que deram problemas, mas foram, isso foi... Levou anos para descobrir que era o produto, porque o caso ele não tem notificação, você não tem uma compilação. Né? Se tivesse a notificação, em semanas isso seria resolvido. Ó, o produto está dando problema, você já tem uma, um, um break ali no, no, no produto. O, o profissional que está aplicando, né? é, se ele está realmente habilitado para fazer aquele, aquele procedimento, e a técnica que está sendo utilizada. Então tem técnicas consagradas que, depois de muito tempo, é, descobre que elas não são tão boas quanto outras técnicas. Então isso precisa abreviar esse tempo, essa descoberta precisa ser abreviada para causar menos dano à população. Então, nós estamos em frente a um problema de saúde pública. Doutor, então esse projeto de lei de autoria das deputadas Poliana Gama e Carmen Zanotto, além de trazer esses dados, vai ajudar na evolução da medicina. Exatamente. É, nós, hoje nós temos um, um número significativo, muito grande de procedimentos acontecendo no Brasil. Um número de complicação é enorme. Podemos dizer que nós estamos vivendo uma epidemia de complicação em procedimentos estéticos. Isso torna um problema de saúde pública, né, que cabe ao, ao estar no Parlamento. O Parlamento abraçou muito bem esse projeto de lei. Tanto é que até agora foi aprovado por unanimidade em todas as instâncias que ele, que ele foi passando. E esperamos que em breve isso seja retomado. É, esse projeto de lei seja retomado. Começou em 2018, e que seja logo aprovada essa lei, até para definir. O órgão que vai coletar essas informações, o grupo que vai a, analisar a, as complicações, o que foi usado, que técnica foi usada, poder estudar a fundo isso e poder iniciar o mais breve possível com a prevenção. Doutor, então, sobre esses profissionais, a gente sabe que diversas profissões estão hoje fazendo esses procedimentos, o senhor acabou de comentar sobre o número alto de procedimentos estéticos que vem sendo realizado. Com essa lei, o senhor acha que vai ser facilitada a punição a, pessoa, a essas pessoas? Tem crescido muito no Brasil é, a, a realização de procedimentos médicos por não médicos. Né? Isso é um, é, uma, é um grande problema, porque o procedimento em si, a técnica, às vezes é simples. Né? Você fazer a aplicação de uma toxina botulínica, mas é muito simples. O problema é que não é só a técnica de aplicação. O médico ele tem a noção da indicação da técnica de aplicação e da correção dos das possíveis complicações. São, e todos os procedimentos têm complicações, são possíveis. Né? Não existe procedimento isento de complicação. Então, o médico está preparado para é, conduzir essa complicação, ele está preparado para acompanhar esse paciente. E deixar o mínimo de dano possível na complicação que houve. Não médicos, é, eles podem ter aprendido a técnica, que é uma coisa, mas quanto à indicação e o acompanhamento pós, isso é visível, né? Nós, nós podemos ver é, que às vezes as indicações é, são, são, acho que podemos dizer, existem mais indicações, né? preenchimento labial que não precisava ter sido feito e, e, for, e foi realizado, levando até é, quadros inestéticos, né? com grandes volumes e das complicações quando acontece uma, uma obstrução de uma artéria importante, quando acontece uma alergia, quando acontece uma infecção é, é que vai ter que ser conduzida por um médico. Então os procedimentos, é, às vezes a técnica é discutida, né? Mas tecnicamente, às vezes um profissional faz um procedimento mais difícil tecnicamente. Sim, mas a indicação e o acompanhamento é essencial você ter a sua habilitação médica. Essencial você ser um profissional médico para poder fazer isso, porque quem vai fazer a parte se complicar, é, vai fazer a parte. Da condução dessa complicação é o médico. Então, acreditamos que os procedimentos devam ser é, também realizados por médicos. Doutor, o senhor comentou né, que quem acompanha uma complicação é o médico. Eu gostaria de aproveitar para compartilhar que, infelizmente, eu também fui vítima de um procedimento estético realizado por um profissional não médico. Eu tive necrose no nariz, em três partes do nariz, após um preenchimento com ácido hialurônico. E me recuperei graças a uma dermatologista que acompanhou o meu caso, fez todo o um tratamento longo e doloroso, mas que agora ficou tudo bem. Então, eu estou aqui conversando com o senhor e também queria saber sobre essa questão de complicações e punição: o que o Cremesp tem feito para acompanhar esses casos? Bom, primeiro, sinto muito pela sua experiência, sei que isso, procedimento estético, quando dá errado, ele dói demais, porque quem. Se submete a um procedimento estético, muitas vezes o marido, a família, para que vai fazer isso, não vai fazer isso, está todo mundo contra e não sabe o que aquilo significa. Geralmente para as mulheres, né? hoje muitos homens fazem, mas assim para a mulher é um sonho, é um desejo de fazer um procedimento estético e aquilo vai melhorar a sua qualidade de vida, vai melhorar a sua autoestima. Então, é, passar por uma complicação é muito doloroso, né? emocionalmente. É, existe um abalo muito grande, então sinto muito por isso. Queria que o senhor falasse um pouco para a gente sobre essas complicações né, que acontecem, se o CREMESP consegue acompanhar esses casos. O CREMESP tem sido muito ativo. O esforço que o CREMESP tem demonstrado nesse assunto é fantástico. Né? O CREMESP tem feito campanhas, inclusive mostrando é, modelos, apresentando as complicações que poderiam ser reais e são reais. Porque tem, isso tem publicado, você tem caso de necrose. Se o preenchimento for feito e comprimir uma artéria, não precisa nem ser feito dentro da artéria, mas se ele for exageradamente colocado próximo de uma artéria e comprimir essa artéria, o que está depois daquele preenchimento não vai receber irrigação sanguínea. Então aquela pele vai necrosar. Se for é, colocado o preenchedor dentro de uma artéria, e essa artéria tiver uma ligação com uma artéria oftálmica. É, casos de cegueira são publicados em todo o mundo. Em preenchimentos que são ditos, ah, mas é uma coisa simples. Não é simples. Né? O, o, a intervenção tem que ser imediata, a intervenção tem que ser. Pode complicar com médicos e com não médicos. Mas a, a intervenção da complicação, quando dá certo, ok, né? é uma, é só, só vai se levar em conta a técnica utilizada. Mas quando não dá certo, é aí. Que, que eu acho que as campanhas do CRM têm, tiso, têm sido muito é, contundentes, eficientes e verdadeiras. Que você vai para a mão de um médico. Então, exija um médico no procedimento que você vai fazer, se esse procedimento é for um procedimento médico. É, eu sou prova viva, né, doutor, disso. Doutor, também gostaria de saber, é, pra, para os pacientes, qual o efeito imediato caso essa lei seja aprovada? a segurança. Acho que para os pacientes eu, eu, eu acredito que essa lei ela tem se ela é, for aprovada, esperamos que sim, torcemos para que sim. Até agora tem se mostrado o Parlamento tem abraçado positivamente a lei e se ela for aprovada acho que ela vai ter efeito a curto prazo, que vai ser o o diagnóstico rápido, a retirada de produtos que não é, são compatíveis para uso Naquele sítio, naquele sítio anatômico. Pode ser utilizado em outros sítios anatômicos, mas no rosto, talvez não seja ideal aquele produto. Então, se tiver complicação, a curto prazo vão tirar esses produtos, porque vai se repetir essa notificação com o mesmo produto. A médio prazo, é... o conhecimento e a importância da habilitação do profissional, eu acredito que vai aparecer nesse médio prazo. E a longo prazo, os procedimentos serão seguros. Né? Os, os sonhos de, de, de melhoras é, da cosmética facial, da estética facial ou corporal, eles é, vão poder ser feitos com, com muita segurança. Para os pacientes, principalmente, e para os médicos que já terão uma, uma, uma filtragem nos produtos que, e tecnologias que não se mostram seguras. Isso não vai levar anos para a gente saber. Né, que a tal tecnologia que foi tão divulgada não é segura ou não tem resultado? Isso em pouco tempo nós vamos saber e vai ser retirada. Então a segurança vai ser para todos, principalmente para o paciente, mas para os médicos também. O senhor poderia explicar como é que deve funcionar essa notificação compulsória, os médicos que vão fazer e o CREMESP vai dar uma ajuda para explicar para esses médicos como ela deve ser feita? a notificação compulsória ela já existe para certas doenças por exemplo por exemplo hanseníase, no caso da dermatologia é uma doença de notificação compulsória é, e outras tantas doenças é, recentemente o covid né nós não teríamos tido tantos dados se não fosse de notificação compulsória então a notificação ela já existe já é, o Brasil tem vários várias Doenças de, de notificação Então já tem uma expertise nisso né? Vai entrar mais uma Uma, uma, uma coisa diferente Que é uma complicação no procedimento estético Que não é obrigatória a notificação E passará a ser Então eu acredito Que deve ser um sistema muito simples online E eu acredito Que os conselhos regionais é, Podem ajudar e muito Porque quem vai avaliar as complicações e vai ter acesso aos, aos prontuários dos pacientes, os prontuários dos hospitais, onde, onde o paciente possivelmente ficou internado para fazer os tratamentos, são médicos. Então, dentro dos conselhos, você tem é, expertos que vão poder analisar isso e, e, e direcionar o, o, esse futuro mais seguro na, na dermatologia, na cirurgia plástica. Com a aprovação dessa lei, qual será o papel dos médicos como comunidade mesmo em se reunir para fazer isso funcionar bem? Em primeiro lugar, não é uma briga de médicos e não médicos. Não é, não, não estamos estabelecendo isso de maneira nenhuma. E sim uma busca de segurança para o paciente. Então, acredito que os médicos podem acessar o site da Câmara Federal é, o projeto de lei é o 9602-2018. E opinarem, nos ajudarem a, a seguir, né? a, a como principalmente os infectologistas. Falar, ah, infectologista não tem nada a ver com a estética, mas eles já notificam. Então, eles têm expertise para isso. Então, nós vamos precisar de todos os médicos, de todas as especialidades. Né? É, inclusive, infelizmente, dos, dos patologistas que fazem serviço de verificação de óbito. Né? a causa de óbito em procedimentos estéticos infelizmente né é... e os, os que praticam né? os dermatologistas os cirurgiões plásticos os enfim eu acredito que os médicos poderão nos ajudar muito a pensar de como essa lei pode progredir e auxiliar o Parlamento acho que a, a união da ciência e a política ela é muito benéfica tem se mostrado durante todos esses anos que nós estamos seguindo esse projeto de lei muito positiva tanto eu acho que nós aprendemos muito com, o, com os deputados com as deputadas e os deputados é, e eles também aprenderam né porque como deputado a relator era uma médica então a, a, a propositora ela é da área de enfermagem é da área da saúde entende os riscos que isso, que isso exige que ser é, corrigido. Né? Então, eu acho que é uma, uma interação benéfica, não é uma reserva de mercado de maneira nenhuma, mas sim uma, uma busca de, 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 de segurança, onde nós vamos fazer guidelines, vamos fazer diretrizes com prevenções para que não aconteça. Infelizmente vem acontecendo há muitos anos, né? Sem a existência de um projeto. A gente espera que ele seja aprovado e possa contribuir com esses pacientes. E, doutor, a gente tem como saber, hoje, antes desse projeto ser aprovado, quais os procedimentos que mais causam complicações? Não. Infelizmente não. É... Seria uma, uma impressão. Profissional, que isso numa escala de confiança de estudos, ela é muito baixa, né? porque é um indivíduo respondendo, por exemplo, no, na minha experiência clínica, no meu consultório, o que, que eu mais trato de complicação? Então são os preenchimentos, excessos, infecções, necroses, é, por é, oclusão arterial. Então, assim. É, esses são os casos que eu acompanho mais de, de, de complicação, mas isso é a minha impressão. A minha impressão isolada ela é pouco para a ciência. A ciência ela tem que ter é, estudos é, grandes, com números maiores, né? e, e, e outros métodos de, de seguimento desses estudos, que é o que nós vamos conseguir com a aprovação dessa lei. Nós vamos conseguir, com essa formação de banco de dados, e vamos ter muito mais certeza de como diminuir essas complicações. O senhor acredita que essa lei, se aprovada, ela vai complementar a lei do ato médico, e a partir disso, os médicos terão mais segurança de que não vão ocorrer esses casos que vêm acontecendo de pacientes com complicações após serem atendidos por profissionais que não são médicos? Eu acho que a, a lei da notificação compulsória em procedimentos estéticos vai ajudar muito a lei do ato porque ela ela pode demonstrar que que aquele médio prazo que eu falei, né, que as complicações com qual profissional ocorreu mais complicações? Hoje eu, eu, nós temos uma impressão, indícios de que com não médicos acontecem mais. Mas são indícios. Nós precisamos ter isso comprovadamente, né? É, demonstrado por ciência, sempre baseado em evidência, para tomar qualquer ação, até para não prejudicar outros profissionais. Então, nós temos que saber. A verdade tem que ser colocada por meio dessa notificação, será? E aí, tomadas as devidas providências. Então, a lei do ato médico, eu acho que pode usar dessa notificação para muitos pontos da, da lei, da da lei em si como um todo e até ser um exemplo para outros, é, outras outros procedimentos da medicina, né? Então, uh, por exemplo, uma colonoscopia ela é mais segura dentro do hospital ou fora do hospital? Vamos notificar as complicações e aí nós vamos saber uma coisa e outra. Mesmo procedimentos exclusivamente feitos por médicos, né? Mas uh, ajudarão a formação da lei do ato médico não de uma maneira é, da minha percepção, mas de uma maneira científica. Além das complicações que a gente já está acostumado a ouvir falar, que são essas necroses após o uso de preenchedores, tem outras complicações que, a partir da lei do ato médico, também devem ser notificadas? Sim. É uma complicação muito séria e frequente, infelizmente, é a cegueira após o preenchimento né? por, por essa complicação que eu disse da, da artéria que é obstruída e aí necrosa e a, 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 a pessoa perde a visão. Tem um estudo que mostra que após a, a injeção desse preenchedor que levou a seguir, um estudo mostra que depois de fazer várias ressonâncias, vários estudos com contraste, o cérebro tinha é, preenchedor. Então, assim, será que tem caso de acidente vascular cerebral isquêmico por preenchedor? Né? provavelmente né? mostrou que existiu preenchedor no cérebro então por isso que eu digo que nos casos de óbito com preenchimento corporal quando se utilizou de isso, isso são casos conhecidos saiu na imprensa é, são casos públicos que utilizou grandes quantidades de preenchimento corporal e levou ao óbito do, do, levou ao óbito da, da paciente né? existiram casos que eu conheço, pelo menos em dois estados do Brasil. Então, o serviço de verificação de óbito ou o Instituto Médico Legal, o IML, vão nos ajudar, vão detalhar. Nós vamos ter acesso a esses prontuários para saber o que realmente aconteceu e, e se aquela técnica pode continuar sendo usada. Se, essa, se aquela técnica pode continuar sendo usada com aquele produto e qual o profissional é, que estava é, envolvido nessa complicação. Então acho que o ato médico ele vai se fortalecer porque porque nós vamos ter conhecimento, nós vamos ter ciência daquilo que está acontecendo. Isso facilita quem vai fazer uma lei, né? Se ele, por isso que a interação da ciência e a política é positiva, né? essa, essa integração. Então, vai facilitar, sim, eu acredito muito que a lei do ato médico vai poder ser reanalisada, baseada em evidências e ser aperfeiçoada. Eu acho que com todas essas informações que o senhor trouxe, ficou claro que esse projeto de lei, se for aprovado, vai trazer muito mais segurança para médicos e pacientes também. O senhor acha que vão ser precisas outras ações além dele também? Ele vai demonstrar o que está acontecendo. Né? a notificação ela vai mostrar o, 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 o panorama. as próximas etapas que vão Bom. ser complementar isso daí para continuar nesse trajeto em busca da segurança do paciente é a formação de diretrizes é, de, de segurança, né prevenindo a, a, o que usar o que usar de recurso, o que usar de, de, de técnica, o que usar de... De, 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 de tudo que puder ser usado, que, é, que vai ser mostrado com a notificação, diretrizes que vão demonstrar é, como deve ser feito o procedimento, em que local é ideal para ser feito o procedimento. Então, hoje, um procedimento que a gente faz em consultório, olha, no consultório está dando muito problema, mostrou aqui. Então, esse procedimento é um procedimento que deve ser feito num nível, um porte de sala tipo hospitalar, um exemplo, né? É, ou então, este, esta quantidade de, de produto não deve ser usada, porque a partir dessa quantidade é que deu os problemas. Os problemas aconteceram a partir de um X. Então, a partir dos dados, nós vamos ter meio para elaborar diretrizes, guidelines, que vão guiar o médico. Por isso que eu digo que a segurança é para o paciente, principalmente, mas também para o médico. O senhor acha que quando as informações que vão chegar a partir dessa notificação compulsória chegarem aos pacientes, eles vão ficar muito mais atentos na hora de escolher um profissional? É um direito do paciente saber os riscos que ele corre fazendo um procedimento. Então ele tendo esses dados abertos, né? Isso mostrou assim, uma, uma queda de complicação, por exemplo, tem dois estados nos Estados Unidos Alabama e a Flórida, que eles têm notificação de complicações que foram feitas fora de hospitais e o paciente teve a complicação e precisou ser levado para o hospital. A partir do momento que implantou a lei de notificação, as complicações diminuíram muito. Então, isso já te, nós temos um exemplo, não é exatamente o que nós queremos, acho que nós queremos uma coisa muito mais ampla, mas nós temos um exemplo positivo nos Estados Unidos. Né? Isso tem publicação científica, demonstrando que nesses estados ah, o índice de complicação caiu, que é o que a gente quer. É o que a gente quer. É o que a gente quer, é que o paciente tenha mais segurança. E se tudo correr bem, o Brasil pode até se tornar um modelo, né, a partir da aplicação dessa lei? Se, se eu não me engano, acho que vai ser pioneiro, vai ser vanguardista, é, vai ser o primeiro país a ter notificação compulsória em complicações de procedimentos estéticos. Doutor, Sobre os pacientes que, mesmo sabendo de tantas complicações, continuam procurando um profissional não médico, de que forma o senhor acha que os médicos podem colaborar repassando informações para essas pessoas? Eu acredito que é o que o CRM tem feito, o Cremesp tem feito. O Cremesp tem feito essa campanha de conscientização, demonstrando a realidade. Ninguém está inventando casos é, para impressionar e para fazer uma reserva de mercado médica. Não é isso. O Cremesp demonstrou, por meio dessa campanha de conscientização popular, é, que existem sim complicações, são sérias, né? são graves, podem deixar sequelas, sequelas estéticas, sequelas funcionais e até mesmo, infelizmente, a morte. Então o Cremesp assumiu um papel de conscientização e. Parabenizo a essa ação do, do Conselho Regional de Medicina do Estado de São Paulo em assumir esse papel de conscientização da população. Doutor, e sobre essa notificação compulsória, o que caracteriza um efeito adverso? Olha, o, o efeito adverso é qualquer complicação ocorrida em qualquer procedimento com intuito estético. Então eu vou dar um exemplo. Por exemplo, uma, uma tatuagem. Né? Nós, eu, temos casos na literatura, tem o caso próprio e, e de micobacteriose, a tatuagem. Né? Foi inoculada no momento de fazer a tatuagem e aí é, cresceu ali um granuloma, foi biopsiado por um médico, descobriu que era uma infecção causada por uma micobacteriose. Micobacteriose é a mesma. Uh, agente da, causador da tuberculose. Só que existem as atípicas, que são um pouquinho diferentes e elas causam, às vezes, infecções na pele difíceis de ser tratado. O tratamento é como se trata uma tuberculose. Então, esse evento adverso que ocorreu após um procedimento estético, nesse caso não médico, né, uma tatuagem, ele deve ser notificado também. Né? Então, todo. Toda complicação que foi tratada por um médico, ela vai ser notificada compulsoriamente. É claro que se a, a coloração do cabelo que ele fez é, não ficou da cor que ele queria, isso é um problema né, é, que não vai ser notificado. Mas se, se um produto causou a queda do cabelo, como nós vimos e, há anos atrás, quando o lançou tratamentos para paralisamento da haste capilar. Com quebra exagerada das hastes capilares, assim casos terríveis, onde, onde houve perda de todo o cabelo. Pós um, esse precisava ser tratado por um médico. Né? Ver se houve alergia, ver o que, que é, o que que produto que causou. Então, intoxicações por, por, por tinta, alergia por tinta, precisou do tratamento médico. Vai precisar ser notificado pelo médico. Tem um caso recente agora de várias mulheres que fizeram tranças no cabelo e terminaram ficando sem enxergar por um período, indo para o hospital por causa de uma pomada que foi até proibida pela Anvisa após esses episódios. Então, essa seria uma notificação que seria registrada. Né? Exatamente, exatamente. E de uma maneira, acredito que é, rápida e é, certeira. Olha, vem um caso para mim, vem um caso para outro, está sendo notificado, isso um banco de dados detecta rapidamente. Então, você tira antes de prejudicar tanta gente. Né? No segundo ou terceiro caso, opa, o que, que uma trança está deixando a pessoa sem enxergar? Vamos estudar o que estão usando. Então, já para o procedimento, estudamos, tem a ver, tem a ver, é ocasionado por X ou Y e aí toma, toma a conduta de... de Proibir de modificar o produto. Né? Doutor, hoje em dia as pessoas inventam nomes diversificados para procedimentos estéticos. A gente tem a Lipo HD, a LipoLED, vários nomes, é, inclusive de outros procedimentos feitos por profissionais não médicos que mudam os nomes frequentemente. O senhor acha que isso pode dificultar na hora dessa notificação compulsória? Isso é péssimo, né? Essa, esse uso disso. Você tem um procedimento que, por exemplo, voltando, lipospiração. É a remoção da gordura localizada por meio de uma cânula oca por pressão negativa. Aí colocam-se vários nomes no mesmo procedimento. É, eu acho que isso é uma jogada de marketing, talvez, para. Pra mudar um pouco o enfoque daquilo que pode ser nosso, mas lipo é muito perigoso. Mas a a hidrolipo não, não existe hidrolipo. Existe lipoaspiração e ponto final. Só que nós vamos ter que ter consciência de que isso existe e, e, e vai continuar existindo, né? Mas eu acredito que como os casos serão analisados por experts, eles vão fazer grandes grupos. Então, se há um preenchimento Facial, é um preenchimento facial, não importa se é se está com o nome de harmonização ou se está com o nome de, de outra coisa qualquer. Ele é um preenchimento, então ele vai entrar no grupo das complicações de preenchimento. É, ele vai entrar no grupo da, da, das complicações da toxina botulínica. Então os médicos vão ter que é, driblar essas essa tentativas daqueles que tentam nos. É, vamos dizer, enganar não só a nós, né? mas ao próprio paciente, com nomes mais bonitos, mais light, mais soft, mais mini, mais é, tentando embutir naquele procedimento uma coisa mais simples. E, na verdade, é um procedimento como o tradicional, e que às vezes tem os mesmos riscos ou até maiores riscos. E às vezes é até uma tentativa de confundir os órgãos fiscalizadores essa mudança de nome, né? Sim, é, se, se a gente levar assim, com os nomes que eles oferecem, por isso que vai ter que ser analisado o prontuário, por isso que vai ter que ser analisado o paciente que está sendo acompanhado por aquele médico, por isso que dependemos totalmente dos médicos para que isso aconteça. O médico vai ter que decifrar o que foi feito e colocar numa linguagem médica. E não numa linguagem comercial, marqueteira. Ele vai ter que tirar disso o que foi feito. Foi feito tal coisa. Então foi feito isso na linguagem médica. E vai para o grupo de notificação desses casos. Doutor, agora eu queria agradecer a sua presença, dizer que foi enriquecedor, enriquecedora demais essa conversa, mas eu ainda queria que o senhor falasse um pouco sobre os próximos passos para a tramitação desse projeto. O... Terá que ser se escolhido um relator. Na Comissão Nacional de Constituição e Justiça, se lá for, for aprovada, aí ela segue o trâmite normal de um projeto de lei, Senado, até a sanção é, presidencial, e transforma-se assim numa lei. O projeto de lei vira a tão sonhada lei que nós começamos lá atrás, em 2018, na verdade, estudando muito mais atrás do que isso, mas levamos a Brasília em 2018 O senhor gostaria de fazer considerações finais a respeito desse assunto tão importante? Eu, eu gostaria de, de alertar os pacientes, é, eu trabalho com a estética eu trabalho com a autoestima, eu trabalho com, com a melhor de qualidade de vida que esses procedimentos podem levar mas que os pacientes tenham consciência que todo procedimento ele pode ter uma complicação que ele busque saber mais do profissional que vai fazer esse procedimento. Que ele busque saber mais se esse profissional pode fazer esse procedimento, se ele está habilitado para fazer esse procedimento. Que às vezes a empolgação é tanta que você vai em, em qualquer profissional e faz um procedimento que o paciente não tem culpa, mas ele, ele vai e se expõe ao risco de morte, né? fora as complicações que que, que, que podem ter. Então eu acho que assim que que o paciente é, pesquise, hoje é tão fácil a pesquisa, né, é, na internet, é, faça uma pesquisa do, do, do procedimento que quer que é ser realizado que lhe foi oferecido, porque às vezes é oferecido, você vai num profissional para fazer uma coisa e ele lhe oferece. Oh, tem uma coisa nova aqui, vamos fazer. Tentar segurar esse primeiro impulso, né? E pesquisar o que é isso, se isso realmente é seguro, se isso está aprovado. Está aprovado no Brasil, é, os sites das sociedades de dermatologia, por exemplo, tem várias orientações né, sobre procedimentos de uma maneira geral. Cirurgia plástica também. Então, assim, busque é, conhecer melhor antes de fazer. Se sentir seguro é, com o procedimento, busque saber se aquele profissional está habilitado para fazer. Tá bom, muito obrigada, doutor. Também gostaríamos de agradecer a quem acompanhou este primeiro episódio. O Papo Medicina é uma iniciativa do Cremesp em defesa do ato médico. Para acompanhar as ações do Cremesp, é só seguir as nossas redes sociais e também acompanhar o site. Até a próxima.